A segunda experiência, o projeto em mutirão para mitigação de riscos em área atingida por escorregamento. O Instituto Soma. São Paulo. São Carlos, né? São Paulo. Bom dia a todas e todos. É um prazer estar aqui. Eu sou do Instituto Soma. O Instituto Soma fica no estado de São Paulo. A nossa sede é no interior do estado, a gente fica em Bauru, mas esse projeto ele foi desenvolvido em parceria com a Prefeitura de Franco da Rocha, inclusive temos aqui hoje com a secretária de Habitação de Franco e a equipe de Franco, Adriana, para justamente compartilhar esse momento, que eu acho que esse projeto, assim como outros, eles, o sucesso dele está muito vinculado a essas parcerias. Queria também agradecer aqui pelo CAL, pelo evento e pela oportunidade. Prazer enorme estar aqui. Eu trouxe duas apresentações, na verdade, uma primeira é um vídeo, mas que contextualiza o município de Franco da Rocha, caso alguém não conheça a região ali, é na região metropolitana de São Paulo. Acho que a gente pode começar pelo vídeo, que só tem 1 minuto e 20, que ele apenas é para contextualizar a cidade e o que aconteceu na cidade há um ano, um pouco mais de um ano, né, janeiro de 2022, que nós tivemos ali um evento. Então, Franco da Rocha é uma cidade que tem muita ocupação espontânea e que se incidiu sobre áreas com alta declividade e que possui muitas deficiências na área de infraestrutura, escoamento pluvial principalmente, e que deixam a cidade numa situação muito vulnerável, que foi o que aconteceu em janeiro, onde nós tivemos aquela tragédia que marcou a cidade, com 18 mortos e centenas de pessoas desabrigadas. E esse é o local que ainda está em processo de reconstrução. Essa foto é um pouco antiga e está mudando. Então, assim, eu só quis passar o vídeo para que todos entendessem a situação de Franco da Rocha. Franco da Rocha é uma cidade da região metropolitana de São Paulo, muito, inclusive, utilizada como cidade dormitório, que tem uma origem de um processo de ocupação espontânea, que atrelou a condição da declividade, características geológicas do terreno, e que existe uma série de comunidades que vivem em situação de risco, né? Até é muito difícil para o poder público dar conta de tudo que tem ali. Esta área mesmo, que teve esse desastre, essa área ela tinha uma ocupação de mais de 30 anos, né? Então, não são ocupações novas. E na medida que a gente entra nos períodos de chuva, que no caso da região sudeste do estado de São Paulo ocorrem principalmente nos meses do verão, né, janeiro principalmente, ficamos sempre em alerta em relação a isso. Bom, e diante do que ocorreu, aliás, o ano de 2022 para Franco da Rocha foi marcado por muitos desastres climáticos, situações de tragédia que ocorreram, não apenas nesse caso, que foi uma grande referência até a nível nacional, mas também problemas de inundação, outros problemas que aconteceram. Logo em seguida, o município instituiu a Secretaria de Habitação, que inclusive anteriormente era vinculada à Secretaria de Obras, e desde então a Secretaria vem atuando no processo da reconstrução dessa área. E aqui a gente começa com a TIS, e isso é muito interessante, porque nesse projeto a gente demonstra como a TIS ela pode estar vinculada a um
um amplo programa de reconstrução, que não só de ATIS, mas de outras áreas, mas a ATIS ela pode ser uma das atividades integrantes de um processo de reconstrução onde vários atores estão envolvidos. E a ATIS ela tem um potencial especial no sentido de atuar pela mobilização e organização comunitária, além, claro, das questões de ordem técnica. Então, eu começo agora a minha apresentação, o Mutirão São Carlos. Então, é este projeto, que é um projeto de reconstrução e mitigação de risco, passa por projetos, obras, eu vou explicar isso mais adiante, mas não somente o mutirão, mas também a parte de mobilização e organização social. Bom, então, essa foi uma parceria que teve esse viés, como eu expliquei, são ações técnicas, mas também ações sociais, e nasceu dessa vontade do município de criar soluções urbanas, onde nós conseguimos unir o Instituto Soma, que é uma entidade que existe há 18 anos e atua na área de planejamento, com a vontade da Secretaria de Habitação de promover ações com novas tecnologias e que pudessem ser tecnologias inovadoras e participativas, de modo que nós pudéssemos criar um projeto piloto por meio desse projeto, junto com o fomento do CAL, que poderia ser replicado em outras cidades e também dentro do município de Franco da Rocha em outros locais. Bom, então aqui... Aqui é o Núcleo São Carlos, né, que é uma área compreendida pela Rua São Carlos e imediações. Então, a gente tem um formato topográfico que a gente coloca aqui, que é o do anfiteatro, né? Então, dentro da contribuição de água no período de chuvas, tende a acumular, né, aqui nesse vale, e foi o local atingido pelo deslizamento desde essa área aqui, descendo na sequência. Ali é uma foto tirada das casas de uma parte da área. Então, é uma ocupação, como eu disse, espontânea, com mais de 30 anos, e a gente estima que em torno de 200 domicílios. Aqui é uma outra foto do local, pouco depois, né, do que ocorreu. A Rua São Carlos, inclusive, foi comprometida, essa que está... Que está aqui, né? Então a gente teve um deslizamento desde aqui e pegando todas as casas de baixo aqui. Bom, é claro que esse processo de reconstrução, ou mesmo de ATIS, seria até muita prepotência da nossa parte pensar que sozinhos, num processo de mutirão, nós faríamos tudo e reconstruiríamos tudo. Não é esse o objetivo. O objetivo da ATIS é integrar outras ações. Então, dentro desse processo da reconstrução do Núcleo São Carlos, existe uma união de instituições atuando para que isso ocorra. Desde ações do governo do estado, sendo feito um processo aqui, o solo grampeado dessa parte mais crítica e mais elevada, onde eu tenho uma declividade mais elevada. Existe também, pela Secretaria de Planejamento do município, um projeto de reconstrução do vale, onde o objetivo agora é transformar num sistema de lazer a implantação de um CRAS para atendimento da comunidade, um espaço que vai ser um memorial ali para as famílias que foram afetadas. E nos trechos de uma parte das casas que foram interditadas e que permanecem interditadas, a intenção seria construir estes... É uma contenção, um muro de contenção que possibilitasse a estabilização desses imóveis e a possibilidade de reocupação dessas moradias. E dentro dessa proposta, desta contenção, a gente aproveitar a oportunidade para fazer um processo de mobilização social, organização da comunidade com seu empoderamento e participação dessa comunidade nesse processo de reconstrução, envolvendo eles em tudo isso que está sendo produzido dentro de um projeto muito maior que abrange toda essa área. Então, aqui a gente vai falar um pouquinho sobre o empoderamento social, então, que esse é um ponto-chave da ATIS. Porque muitas vezes se coloca assim, pô, por que que não pega lá uma consultora, uma empresa e faz logo um muro e pronto, né?
A ATIS, ela possibilita que, além do processo executivo da obra, de fazer a contenção, a gente possa trazer a mobilização social, possa aproveitar a oportunidade para fazer a orientação, inclusive quanto ao monitoramento do risco, porque a gente sabe que hoje em dia pensar em encerrar com o risco nas cidades é uma utopia, né? Então a gente vive, na verdade, na necessidade de monitorar o risco. E é muito importante que as comunidades comecem a integrar esses processos de compreender como se faz o monitoramento do risco. E a ATIS, ela tem esse poder, junto, claro, com as obras, com os projetos, mas de conseguir fortalecer esse conhecimento popular e a capacidade da população participar desse processo. E esse foi o objetivo. E, nesse caso, também pensando numa nova tecnologia que os municípios possam incorporar dentro das suas ações. E, nesse caso aqui, a gente fala do concreto, né? Concreto Brasil, um grande fabricante de produtos em concreto. Então, como hoje a gente tem vários municípios que estão investindo em terem as suas próprias fábricas de utensílios em concreto. E essa é uma das propostas que a gente trouxe em cima deste projeto. Bom, então eu vou falar um pouco dessa tecnologia. A tecnologia que a gente vai utilizar, ela se chama LogBlock, tá? Também nessa busca de soluções, conversando muito com a Carol, surgiu o nome deste modelo de bloco e a gente correu atrás. Também descobrimos um fornecedor dessa tecnologia que também é parceiro e fomenta este projeto para que isso se desenvolva. Então, a utilização desse bloco, que chama LogBlock, é um bloquinho encaixável, que ele tem um formato meio favo de mel e que lembra até um dardinho ninja, mas que ele se encaixa de uma forma extremamente interessante, que serve para múltiplas coisas. Serve para fazer a parte de ordenamento pluvial, a parte de contenção. Tem alguns outros modelos que se utiliza para fazer, inclusive, moradia, né? E como ele é muito simples no processo de levantar, é muito mais fácil da gente trabalhar com mutirão pela sua característica. Claro que a gente tem aí a preparação de solo, essas outras coisas, que aí é por isso é tão importante a parceria com o poder público, o município está entrando e fazendo essa preparação. Bom, então, blocos são produzidos em concreto, em cima de uma forma, né, que uma vez tida a forma, fica fácil de produzir, não utiliza argamassa nenhuma para assentamento, nem aço, nem estruturas de reforço interno, ele se autossustenta, né? E tem essa capacidade de fazer a contenção do solo. E mesmo que haja o recalque, ele se estabiliza. Então, tem essa vantagem pela sua característica. E a sua forma de construção evita andaime, evita grandes alturas, porque ele vai formando o efeito escadinha. Então, para o mutirão também é mais seguro para a população que vai participar. Aqui a gente traz alguns exemplos de como eles são instalados. Então, eles vão criando uma espécie de maciço e vai se levantando, né? Nesse caso aqui, é uma escadaria para escoamento pluvial. A gente tem a situação do arrimo ali com a parte do escoamento junto, que são algumas alternativas possíveis de utilização desses blocos. Importante dizer que esse projeto ele ainda está em execução, ele não foi finalizado. Embora o início foi em dezembro, até porque foi a data que marcou o início desses projetos junto ao fomento do CAL, por razão do período de chuvas, nós entendemos por bem aguardar o período de chuvas passar. Então, efetivamente, o projeto foi iniciado agora na primavera, que é o período que tem. Então, nós estamos ainda em etapas preliminares, que eu vou explicar um pouquinho mais adiante. Pode passar. Então, aqui, assim, como ele é muito simples de montar, tem que fazer a sua base, os blocos, eles são só empilhar e vincular, parece um Lego, perfeito para mutirão. Pode passar. Bom, e o projeto? Então, eu falei um pouco da tecnologia, vou falar um pouquinho do projeto que nós estamos realizando. A gente, trouxe aqui algumas etapas principais desse projeto. Uma delas é a etapa de mobilização social. Então, a gente iniciou agora recentemente um processo de visita porta a porta,
com a aplicação de um instrumental de cadastro para reconhecer as famílias no detalhe que estão ali. E lembrando que ali nós temos duas situações. Nós temos a situação das famílias que ainda moram e estão nas imediações, e nós temos as famílias que não moram, porque as casas ou não existem mais, ou então tem aquelas casas que foram interditadas. As que não existem mais, a prefeitura conseguiu agora uma verba e vai comprar novas moradias para que essas famílias possam ter, porque até hoje elas estão no auxílio moradia. Mas a gente tem ainda todo o histórico, né, até do trauma do que aconteceu, e tem também aquelas famílias que esperam voltar e que esperam ter segurança na edificação para poder retornar. Então a gente está fazendo esse processo com elas. É um processo multidisciplinar, então a entidade, o Instituto Soma, não trabalha sozinho, a gente trabalha com a equipe da prefeitura. Nós temos uma equipe multidisciplinar de arquitetos, engenheiro, a gente teve aí um trabalho de geologia também na parte de sondagem junto com o município, assistente social, mas também tem a equipe da prefeitura, da Defesa Civil, Secretaria de Habitação, a equipe do trabalho social, para que esse projeto ele possa preencher todas as suas frentes que são necessárias. E aqui algumas fotos. A gente fez um pré-lançamento com a comunidade, junto com outros anúncios do município, algumas atividades nossas da etapa da visita porta a porta e a organização da equipe multidisciplinar, onde a gente tem os técnicos do SOMA, da Defesa Civil, da Secretaria de Habitação, enfim, todos juntos aí em prol desse projeto. E aqui depois a gente entra nas partes técnicas, né? Então, em paralelo ao trabalho social, que está em desenvolvimento neste momento, a gente também está na etapa do desenvolvimento de ações técnicas. Desde as organizações, a prefeitura chegou a fazer a sondagem de pontos, mas foi necessária a complementação de mais pontos, em razão das características da ocupação. Lá são edificação com muitos pavimentos, então existe um grande receio na capacidade dessa contenção segurar todo esse volume. Então nós chegamos, inclusive pelo projeto fomentado pelo CAL, a viabilizar sondagens para que pudesse complementar o trabalho da prefeitura e trazer a segurança necessária para que a gente implementasse o projeto. Aqui a gente tem a área topográfica, com as características topográficas, e isso é só, não vai dar para enxergar aqui, mas enfim, é um corte de como que funciona, né? Então a gente faz uma vala no local que é preenchida com rachão. Aqui a gente trabalha com uma leve declividade para dentro do bloco, para que na hora da acomodação ele possa ficar na vertical. E os blocos, tá vendo? Eles são construídos num efeito quase que pirâmide. Eles vão se elevando e até chegar num ponto aqui, que depois é possível fazer o preenchimento com solo e feito um sistema de drenagem para evitar qualquer tipo de problema futuro. Bom, e aí, que momento que nós estamos? Nós estamos ainda no meio do projeto, tem muita coisa para fazer, então até seria muito legal poder trazer um monte de fotos aqui de outras etapas, mas na verdade hoje nós temos o envolvimento da comunidade num evento formal de lançamento que vai acontecer agora no início de agosto. E por que disso, né? Qual que é a grande dificuldade que a gente vivenciou? Tem muito investimento, inclusive do município, sendo feito pela compra dos blocos. O município está comprando os blocos e preparando. Então, tem todo um processo de aquisição de material nesse processo. E que a gente quer deixar tudo muito organizado, porque quando a gente chega para a comunidade, não dá para depois não ser bem aquilo. Tem que estar com a coisa muito firme, né? Mas só para passar um pouquinho ainda do que vai envolver esse projeto de ATIS. Estou finalizando. A parte da elaboração do plano de segurança, a gente está trabalhando com mutirão, então é imprescindível a gente trabalhar com a questão da segurança prévia, dentro da segurança de obra. A parte da organização do próprio canteiro é uma infinidade, são 45 mil blocos que vão ser utilizados nesse projeto, então para armazenar esses blocos fisicamente no local não é uma tarefa simples, então tem toda essa logística que nós estamos trabalhando. EPIs, a parte de preparação do solo, terraplanagem, a fundação, as capacitações, e depois a gente entra na execução propriamente do mutirão, que não é só o mutirão em si, a gente tem que organizar a cozinha comunitária, vamos criar um espaço para cuidar de crianças, da recreação das crianças, para os pais poderem participar,
Né? Então, tem uma série de coisas, os banheiros, toda a estrutura de logística, vamos fazer intervalo de descanso, vai ter alguma dinâmica nesses intervalos. Então, tudo isso está sendo pensado. E, para que a gente possa perpetuar todo esse processo, além, claro, da própria mobilização, das oficinas, porque ao longo do período, daqui em diante, a gente faz oficina semanal com temas diversos. Manutenção predial, monitoramento de risco e questões de organização social e empoderamento social também. Mas o nosso objetivo final é que a gente possa ter o núcleo de prevenção e mitigação de risco criado junto com a Defesa Civil do município, com a participação da população, para que seja feito o processo de monitoramento do risco do local e o envolvimento direto da população. Então, esse é o resultado, uma das metas. Bom, enfim, o que a gente espera com tudo isso? Acho que já falei muito aqui, que é o projeto piloto, é mostrar que a TIS, mesmo num projeto onde entra a obra do governo do estado, onde o município vai fazer grandes intervenções e fazer grandes investimentos, a TIS ela é um pilar central que aproxima todos esses projetos e traz a comunidade a participar das demais ações governamentais. Então, nesse aspecto, ela tem uma relevância muito importante, né? E isso é a inclusão da comunidade no processo da reconstrução do bairro. Bom, gente, eu na verdade, finalizei aqui minha apresentação. Se eu tenho ainda uns 2 minutos, eu só gostaria de falar de outros projetos. A gente, pelo Instituto Soma, a gente faz projetos de várias áreas. Eu sou arquiteta, mas nós temos um corpo multidisciplinar. E começamos os projetos de ATIS lá no início da lei, em 2009, 2010. A gente já estava fazendo projeto com o Ministério das Cidades, mas fizemos vários projetos com o CAL. E eu queria só muito rapidamente apresentar 2 deles. Um foi um evento super recente que nós fizemos em Franco da Rocha, junto com a prefeitura, onde a gente discutiu a prevenção e mitigação de risco. Essa revistinha vai ser distribuída para vocês no material do CAL. Pode passar. Então, aqui pode passar esse direto. Então, que foi esse evento que fizemos ainda esse ano. E foi muito bacana que a gente trouxe vários perfis de profissionais e onde ficou evidente que é aquilo, a gente precisa aprender a conviver com o risco e a monitorá-lo e a comunidade também compreender como isso funciona e atuar conosco, junto com os técnicos, junto com o governo, para conseguir os resultados. E esse foi um outro projeto. Esses 2 projetos que eu trouxe aqui são projetos que o CAL também fomentou. Acho que isso é importante falar, porque o CAL está nessa bandeira muito importante e que a gente está conseguindo replicar isso por aí. E esse foi um projeto super legal, assim, que foi uma delícia de fazer, que é um projeto Morar Melhor, feito com o CAL. Nós desenvolvemos isso entre 2021 e 2022, que foi um projeto que também envolveu a oficina comunitária, a gente conseguiu fazer uma super parceria institucional com o Senai. Entramos numa comunidade recém-regularizada, né, que obteve título de REURB. Só que, assim, nesse processo, a comunidade começou naturalmente a fazer essa qualificação habitacional. E aí a gente entrou com a orientação técnica, entramos com cursos na área de construção civil para o pessoal, e com isso a gente mobilizou tanta gente ali, chegou com doação, conseguimos material, e no final das contas, pode passar? No final das contas, a gente conseguiu reformar a casa das pessoas. Um trabalho que era simplesmente para a gente fazer vistoria, orientação e projetos. No final das contas, nós fizemos obra e mudamos. Pode ir passando, aqui é um pouco, tá vendo? De identificação de patologia, dos projetos. A gente fazia uns planinhos bem simplificados para que todo mundo conseguisse entender, né? Para não ser um negócio de grego. E no final, todo mundo pôs a mão na massa. E era o pessoal do Instituto Soma, era da comunidade, era voluntário. Pode passar. E aí um pouco desses resultados das casas que nós trabalhamos e, no final das contas, como elas conseguiram ir se qualificando com o trabalho. E o que foi muito legal foi um monte de voluntário envolvido. A gente fez urbanização de praça, arrumamos uma grafiteira que fez um trabalho também gratuito conosco. E a gente foi um movimento de transformação num bairro que tem 1000 famílias e que foi uma super união para esse resultado. Então, é só um pouquinho sobre os possíveis trabalhos da TIS. Eu agradeço aqui pela oportunidade. Obrigada.